tempo. Ontem nós tivemos, deputada Clarissa, tivemos no Rio de Janeiro um acidente gravíssimo, né, envolvendo um ônibus que cai de um viaduto em plena Avenida Brasil. Nós tivemos 7 pessoas mortas e várias outras feridas. Enfim, o que fica, além do pesar, além do lamento, e os relatos dos parentes são muito difíceis, né? Hoje seria aniversário, hoje é aniversário da filha de uma pessoa que morreu, aniversário de 1 ano de idade. Então você imagina o grau de sofrimento dessa família diante de uma tragédia dessa. É inaceitável. Mas, presidente, tem algumas questões que nós precisamos dar trato aqui na Assembleia Legislativa. Infelizmente, no Rio de Janeiro, o ônibus é tratado como se fosse transporte de massa. E não é. Ônibus não é, em lugar algum do mundo, transporte de massa. Qualquer lugar que trate o transporte público com o mínimo de seriedade, o transporte da maioria da população ou é de trem, ou é de metrô, não é de ônibus. 70%, pasmem, 70% do deslocamento das pessoas no estado do Rio de Janeiro se dá pelo ônibus. Isso faz com que o poder da empresa, da Fetranspor, da Rio Ônibus, seja muito grande. E muitas vezes um poder de empresa que ultrapassa os seus limites privados e atinge o interesse público. Nós temos um debate importantíssimo a tratar diante desse acidente, que traz à luz esse debate. É o seguinte: hoje eu assisti a entrevista da esposa do motorista, viu, deputada Clarissa? A esposa do motorista deu uma entrevista hoje, primeiro dizendo que a empresa não tinha entrado em contato, a empresa não tinha feito qualquer contato com o seu funcionário, o que é estarrecedor. É inacreditável que um acidente desse, dessa gravidade, a empresa não tenha entrado em contato para saber: você precisa de alguma coisa, você está vivo, você ainda respira, né? Mas não. A empresa foi lá, certamente está preocupada mais com o ônibus do que com o motorista, o que já é de se esperar de determinado setor do empresariado aqui do Rio de Janeiro, lamentavelmente. Mas o deputado Paulo Ramos, que me acompanhou muitas vezes nesse debate, é importante dizer que esse motorista, e a sua esposa disse isso hoje, reclamou inúmeras vezes em casa de que ele não estava mais aguentando a dupla função. O que é a dupla função? As empresas de ônibus descobriram uma maneira de lucrar ainda mais e colocar a vida de todos os usuários de ônibus em risco, e também a vida dos seus funcionários. Pelo que se percebe, ela se preocupa muito pouco com a vida desses funcionários, e aqui agora a gente tem um exemplo concreto. Essa dupla função que nós chamamos de motorista júnior é fruto de um acordo de 2012 entre o Sindicato de Condutores de Veículos Rodoviários e o de Transporte Urbano do Rio de Janeiro e Rio Ônibus. Mas isso passa pelo poder público, são concessões. A Prefeitura do Rio de Janeiro, que tem no seu comando o PMDB, e agora, como vice-prefeito, PT, tem responsabilidade no que diz respeito às concessões, porque o poder público pode e deve, no meu entendimento, fazer o debate, o enfrentamento, a dupla jornada, a dupla função, e não faz. E não faz porque está submissa, porque está absolutamente dominada pelos interesses econômicos da Fetranspor. É isso que está colocado. Essa dupla função é um escândalo. Motorista é uma coisa, trocador é outra. Esse motorista, ele reclamou inúmeras vezes com a sua família do seu esgotamento. Nós sabemos que esse acidente se deu, tudo indica, as investigações caminham para isso, por uma situação absolutamente anormal de uma agressão de um passageiro ou motorista. Mas não são poucos. E esses motoristas sistematicamente são alvos de críticas, porque estão absolutamente estressados, porque não têm trabalho de capacitação, de treinamento, e porque não só sofrem de desvalorização salarial, como sofrem um processo absurdo de exploração acumulada. Desde quando o motorista pode ser trocador? Isso só atende aos interesses da empresa, a mais ninguém. Não atende ao interesse do motorista, não atende ao interesse do trocador que foi demitido, e não atende ao interesse da população, porque tem um transporte de pior qualidade. Porque você não tem condições de ser um excelente motorista e está, ao mesmo tempo, tendo que dar atenção a troco. É tão curioso, porque eu lembro daquela plaquinha que tinha em cima do ônibus: favor não
dirigir a palavra ao motorista. Favor não falar com o motorista. E agora você pega troco. Podiam trocar a placa. Podia botar a seguinte placa: favor pegar o troco calado. Né? Porque como é que você não fala? Ele tem que dirigir, ele tem que dar troco. Essa medida é vergonhosa. Eu entrei junto com o vereador Eleomar Coelho em 23 de março de 2011, para não dizer que a gente está fazendo um debate à luz do acidente. 23 de março de 2011, entrei junto com o vereador Eleomar Coelho com uma representação no Ministério Público contra a função, a dupla jornada, a função lá do motorista sendo cobrador. Para concluir, deputado, o Ministério Público Estadual, deputado Paulo Ramos, vou conceder uma parte, ele encaminhou para o Ministério Público do Trabalho, que arquivou a nossa representação, porque, segundo eles, existe um inquérito civil já em andamento. Mas sabe desde quando, deputado? Desde 2004. Desde 2004 existe um inquérito civil sobre isso. Por que até hoje? É porque o nível de submissão do poder público aos interesses das empresas de ônibus é uma vergonha no Rio de Janeiro. Eu quero aqui denunciar as empresas, mas quero também falar do poder público, que está agachado diante dos interesses econômicos dessas empresas.